coisa é você usar uma camisa. Ele cometeu um crime de vilipendiar publicamente objeto sagrado, objeto de culto religioso. É um crime que exige a publicidade, e houve a publicidade. E nesse caso, o cardeal tomou a decisão de se propor uma medida judicial, que foi o pedido de abertura de inquérito policial para tentar, de uma forma, dentro da lei, dentro da Constituição Federal, impedir que pessoas usem desta maneira, desta forma, indiscriminadamente e desrespeitosamente a imagem sagrada. Mas um dano moral a todos os católicos que foram atingidos. E só a pessoa... A sunga é uma peça íntima, então não tem por que usar na parte traseira do corpo humano, usar uma sunga, usar a imagem de Jesus Cristo. Era estar, não há dúvida nenhuma, cometendo um ultraje isto. E deve ser reparado. Como eles são sungas. Mas mora aqui direto. Mantaneiro, eu fiz faculdade de Maria Quimaeta, que fui embora. Agora eu tô aqui há um ano com a... Olha, eu acho totalmente despropositado, assim, eu vejo na mídia tantas coisas graves e importantes que a igreja poderia também estar envolvida ou, enfim, tentando melhorar. Eu não vejo realmente nenhum crime nisso, sabe? Eu vejo, tem tanta gente que comercializa a imagem de Cristo, de Nossa Senhora, né? Você vai numa lojinha de ouro, tem o cordãozinho com a imagem de Cristo, santinha, etc. Eu não vejo por que isso não é profanar, e no nosso caso seria profanar. É, para mim é a mesma coisa. Qual a diferença? Eu acho que por ele estar usando uma imagem de um santo, de Cristo, principalmente, as pessoas acabam criando polêmica, sempre cria polêmica quando ele está relacionado a uma coisa católica. Mas você não vê problema nisso? Eu não vejo, particularmente, não. Não usaria, nem que eu ganhasse de presente, nem deixava ninguém da minha família, que eu tenho 5 filhas e 4 netos, não deixaria ninguém da minha família. Não. Por quê? Porque não, de respeito a Cristo, de respeito, sou católico e não aceito. Eu acho isso uma palhaçada, eu acho que não tem nada a ver. Eu tenho meu filho, se ele quiser usar, vai usar numa boa. Você não vai proibir? De jeito nenhum.